Conexão Gastronomia. No tabuleiro da Baiana tem patapá. O programa Conexão vai falar sobre a gastronomia de rua, a culinária de rua. Os pratos servidos nas bancas, nos carrinhos, onde se vende cocadas e doces. Aqui no centro da cidade, aqui no centro do Rio de Janeiro, cada vez mais se amplia o mercado informal da alimentação. Doces, cachorro-quente, churros e, principalmente, acarajés. Seu Francisco, há quanto tempo o senhor vende churros aqui no centro? 12 anos. É o senhor mesmo que faz a massa? Sim. E como é que é a hora de fazer? A hora de fazer tem que ter a área para preparar a massa, né? Higiene, que é o necessário. Leva farinha de trigo mais o quê? A manteiga, fermento, açúcar. Qual o segredo dos churros? É o recheio ou é a massa? Os dois. Seu churros é bem famoso aqui, eu já provei e gostei muito. É o doce de leite? É o recheio então? Sim. O pessoal gosta mais do que? É chocolate ou é doce de leite? Doce de leite. É o que vende mais? Sim. E o pessoal gosta muito dos churros? Gosta, gosta. Esse churros aqui é conhecido nos outros países. Há quanto tempo aqui no centro do Rio? Aqui no centro do Rio eu tenho 50 anos, eu trabalho 35 anos. Sempre vendendo na rua? Sempre na rua. E as pessoas compram muito? É pipoca crocante. O que vende mais? É pipoca doce ou pipoca salgada? Tem uns que tem um paladar que gosta mais da doce, mas a salgada também vende bem. Hein? Todas as duas vendem bem. Acaba criando muita amizade, seu Júlio? A gente conhece muita gente. Fica conhecido. De advogado, muita gente importante, a gente conhece. Seu Ivani, como é que é feito seus docinhos aí? Esses doces é tipo doce caseiro, né? O doce é feito manualmente, manual mesmo, entendeu? E o que, mais sai aí? A todos, né, cara? Bombom é trufas. Mostra aí pra gente. Casadinho, brigadeiro, brigadeiro branco, castanha de amendoim com leite condensado. Brigadeiro com cereal, coco com ameixa, queijo. E todos fazem sucesso? Todos. Isso aí tem que trazer, senão, pô, perco o vento. Cida Baiana. Cida Baiana. Cida Baiana. Conta pra gente aí, qual o segredo do acarajé? O segredo é lavar muito bem a massa e bater o chapéu. Vende aqui pra que tudo? Que tipo de tudo? Todos os públicos. O acarajé, ele não tem um público específico. Ele é todo tipo. É de aquisitivo alto, de aquisitivo baixo. É quem é do Nordeste, quem é do Rio. O acarajé, isso é pouco divulgado. Sim. Mas o acarajé é muito saudável. Quem não conhece, mas o dendê. Mas as pessoas não sabem que o dendê, ele é de origem vegetal, contém, tem menos colesterol do que o óleo de soja, é de baixa caloria, tá? Então ele é bastante saudável. E é feito de feijão fradinho. E as pessoas aqui, elas comem muito assim? Bastante. Comem uma, duas, bastante. Vezes. Uma, duas, tem de comer quatro, cinco acarajé. Aqui é a massa do acarajé, né? O feijão fradinho, moído, já temperado com a cebola e com sal. Aí agora eu vou fazer o bolinho. Agora um acarajé sem pimenta não é acarajé. Não tem o mesmo sabor, Rosa? Não, não tem o mesmo sabor. Tem que ter pimenta, tem que ter. Patapá, que é um creme de camarão com francês, leite de coco, castanha, amendoim. E o principal, que é o predileto para os clientes, o camarão. Os cariocas gostam mais do camarão. Adoro. Se eles têm cliente